It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the town. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy, you're bull. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, that's act surprise, yeah. You got me looking crazy. Bom dia, meus amores! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tenho várias coisas pra resolver fora de casa. Então, gente, eu vou... Tô me arrumando, né? Tomei um banho. Não lavei o cabelo, porque, gente, meu cabelo já está um pouquinho oleoso na raiz. Começando a ficar oleoso, sabe? Mas eu vou dar um jeito nele, vou prender certinho aqui na frente pra não aparecer tanto que tá oleoso, sabe? E eu vou lavar amanhã. Hoje é quinta-feira, então vou lavar amanhã, que é sexta, eu prefiro lavar amanhã. Então hoje eu não vou lavar. Aí eu quero fazer uma equitação à noite no cabelo também, então tô me preparando pra isso. Eu vou preparar minha pele agora. Passei um sérum, passei hidratante, vou passar agora o protetor solar. E tô querendo passar um corretivo, sabe? Porque, gente, hoje eu acordei... Nossa, sabe aqueles dias que você tá naqueles dias e você está com cólica, está meio murcha, meio desanimada? É hoje, eu estou assim. Então, pra eu dar uma animada, eu vou me arrumar. Eu vou passar uma maquiagem pra ver se dá uma despertada na pessoa, sabe? Mas, enfim, eu tenho várias coisas pra fazer na rua hoje. Aí eu quero levar vocês junto comigo, porque hoje... Eu tô de carro, uma foi de carona trabalhar, ele sempre dá carona pra esse colega de trabalho dele, e daí hoje ele pegou carona porque eu preciso levar os cachorros tomar banho. E pra levar os cachorros tomar banho não dá pra ir de Uber, né, então eu tinha que pegar o carro mesmo, e daí a gente fez isso, a gente vai se virando, né. Aí eu vou aproveitar e fazer tudo que eu tenho que fazer já na rua, aproveitar que eu tô com o carro hoje. Gente, olha a minha pele, depois que eu comecei a cuidar ela melhorou muito. Eu estou de TPM, né, estou naqueles dias, e ó, minha pele não nasceu uma espinha. Eu já sofri muito com espinha, gente, muito, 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 muito. Mas uma coisa que me ajudou bastante foi saber cuidar da pele, skincare todos os dias, de manhã e à noite eu faço. Eu uso pouca maquiagem também, vocês sabem, né, durante o dia eu não uso. Hoje eu vou passar um corretivo, né, enfim, vou fazer alguma coisa... Pra me sentir um pouco melhor, mas não é todo dia que eu passo. Então, isso ajudou bastante. Eu acabei de passar o protetor solar. E agora eu vou começar a fazer uma maquiagem bem basiquinha. Mas, gente, que alívio, sabe? Nossa, eu sofri tanto já com a pele. Vocês não têm noção. E amanhã eu tenho visita. Amanhã eu vou receber visita aqui em casa. Eu tenho... combinei com um casal de amigos de fazer a noite do cachorro quente. Noite do hot dog. Então, eu quero ir comprar as coisas hoje também, então eu vou passar no mercado, já vou comprar. Eu tô pensando em fazer alguma sobremesa, não sei ainda qual, vou dar uma pesquisada, vou ver.
Porque eu tô meio sem ideia também. Então, eu vou pensar em alguma coisa pra na hora que eu for no mercado eu já comprar tudo que eu preciso. Porque amanhã o Matheus vai trabalhar com o carro, então eu vou ficar sem carro, então não dá pra mim sair. Então, eu tenho que fazer tudo hoje. Aí, eu tava pensando também em passar na obra pra gravar pra vocês, né? Eu tô gravando diário de obra. Mostrar como que tá ficando, gente. Porque, ai, tá ficando tão lindo. E eu tô gravando tudo. Enfim, então eu tenho bastante coisa pra fazer hoje e eu quero levar vocês junto comigo. Mas agora, ó, corretivo, gente. Esse corretivo aqui é da Boca Rosa. Gente, pensa em um corretivo bom. Eu molhei a esponjinha, ela tá úmida. Então fica muito fácil de espalhar, ó. Eu nem passo base, só o corretivo mesmo, ó. Aqui embaixo dos olhos, na parte da olheira. Olha isso, maquiagem bem basiquinha. Fiz o skincare com sérum, hidratante e protetor solar. Aí eu passei o prime e agora o corretivo. Aí eu finalizo com um pozinho e um blush. É só pra dar aquele up, sabe, naquele dia? Então, coisinha básica mesmo. Vou colocar uma presilha, gente, ó. Eu tenho esses kitzinhos assim, de presilha, que é da Shein. E assim, é uma maravilha, gente. Uma mão na roda. E fica bonito também. Então, vou prender, ó. Eu sempre gosto de prender com umas duas, mais ou menos, de cada lado. Fica bonito. E prático também. Ó, gente, não fica certinho, tá? Mas eu queria mostrar pra vocês porque é uma sugestão, né? Pra vocês fazerem também. Quando o cabelo estiver sujo, você não quiser lavar naquele dia, porque eu vou lavar amanhã. Eu quero fazer hoje uma equitação à noite, né? À noite no cabelo, né? Aí eu fiz assim, ó. Coloquei duas presilhinhas desse lado. Esse lado aqui, ó, pode perceber que ficou um pouquinho mais pra cima. E esse lado ficou um pouquinho mais pra baixo, ó. Não está exatamente no mesmo ângulo, né? Mas fica bonito, gente. Dá uma disfarçada, o cabelo fica arrumado, né? É um penteado aí, vamos dizer, pro dia a dia. Antes de sair, gente, deixa eu abrir junto com vocês uma encomenda que chegou aqui em casa. Essa daqui, tem duas, na verdade. Uma é da Shein. Essa daqui é uma encomenda minha e da minha cunhada, que a gente comprou juntas. Ela queria comprar, ela sempre pede pra mim, gente, comprar pra ela. Ela queria comprar calcinha. Aí eu aproveitei e comprei também. Mas as minhas calcinhas já chegaram. Essas daqui são as dela. E daí eu comprei sutiã. Comprei uns topinhos, sabe? Vou mostrar pra vocês. Esse daqui é dela. Esses daqui são dela. Ela pegou calcinha. Ó, calcinha, gente. Esse daqui é dela. Não vou mostrar, tá? Mas o meu é sutiã. Eu comprei esse daqui em formato de topinho, sabe? Que eles são bem confortáveis. Tem três. Um preto, um bege e um branco. Eu amo. Vou mostrar pra vocês. Mas deixa eu abrir a outra agora. Essa daqui é da Shopee. Gente, eu estava muito ansiosa. Tomara que tenha chegado tudo. O pacote parece pequeno. Mas não sei, vamos ver. Acho que chegou tudo, gente. É da Lovito. Gente, vocês já compraram? Eu já comprei, mas faz muito tempo. Lá no começo. Nossa, faz muito tempo. E agora, uma mega compra lá, ó. E quero gravar tudo pra vocês. Ai, tô muito ansiosa. Olha isso, gente. Que delícia. Ah, uma bolsa. Eu estava muito ansiosa pra essa bolsa. Eu vou abrir. Não vou mostrar tudo, porque senão vai demorar muito. E eu quero gravar um vídeo pra vocês, mostrando em detalhes. Ai, já tô até rasgando, gente. Mas
Ai, gente, eu queria muito uma bolsinha assim. Eu tenho uma, só que ela é em outro tecido. Não é do mesmo modelo, é outro. Essa daqui, olha isso. Claro que ela tá amassada, né, gente? Mas olha que graça. Gente, que linda. Pretinha básica. Olha, eu sou assim, a louca do vestido, né? Hoje eu tô de preto, que é um milagre. Mas eu não tenho muita roupa preta, eu não tenho muita roupa básica, sabe? Tenho bastante vestido, eu gosto de amarelo, laranja, lilás. Eu tenho bastante vestido. Blusinhas também eu tenho bastante coloridas, né? Enfim, aí eu queria umas pecinhas mais básicas pra combinar. Porque eu gosto das cores também. Mas, eu, nossa, às vezes você quer usar uma coisa mais básica, né? E não tem. Ai, gente, que linda! Gostei. Tamanho, ó, cabe celular, cabe uma carteira, um gloss. E tem o resto das coisas também. Tem, ó, as peças da Lovito são peças mais básicas, né? Então, por isso que eu fiz as escolhas até, gente, ó. Pretinho que eu não tinha, agora eu tenho. Pecinhas mais básicas mesmo, pro dia a dia. E tem outra bolsa, mas aí eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo. Fui lá buscar a outra encomenda que chegou também, que eu não abri, eu quero abrir agora junto com vocês também. Que é essa daqui, gente, pro cabelo. Eu usei agora, na parte da manhã, o olhinho reparador. Tô usando bastante o olhinho reparador da Terra Coco. Que é um olhinho reparador, ele é de vidro. O meu já tá no finalzinho, já estava acabando já. Aí eu falei, quer saber, eu já vou encomendar outro antes que acabe eu fique sem. Porque depois esgota aí, né? Enfim, daí eu peguei esse daqui. Eu uso bastante. Deixo ele, gosto de deixar ele também na bolsa, sabe? Eu uso bastante o óleo de mirra, né? Vocês sabem. Mas esse daqui eu tô viciada, gente. Não sei o que aconteceu. O meu já estava acabando. Ó, tudo embaladinho, gente. Cuidado, frágil, porque é de vidro. E ele é um vidro menor. Então, ele é ótimo pra levar em todo lugar. O mirra, ele é maior, né? Então, já, por exemplo, em alguma bolsa ou outra, não cabe. Esse daqui, ele é pequeno, ó. Olha, gente. Olha, quase caiu. Que misericórdia. Ó. Ele é pequeno. Olha que lindo a embalagem. E ele é da Terra Coco, dessa marca Terra Coco, que é assim, sensacional. Eu gosto bastante. E agora com o cabelo, né? Ó, vou até mostrar pra vocês na bolsa. Porque ele é pequeno, então ele cabe até em bolsa pequena, gente. Ó, essa bolsa é pequena, ó. E vai caber aqui no cantinho, ó. E cabe celular, cabe carteira. Então eu queria mais um desse pra me levar nos lugares, sabe? Porque eu sempre deixo um na bolsa. Pra levar em todo canto. Deixa eu ver se ele tá aberto. Ó, deixa eu ver. Ó, um pump. Só pra gente testar, porque eu já passei, né? E ele é muito cheiroso. Ele tem cheirinho de coco. Daí você passa assim, ó. Eu sinto que ele é bem levinho, sabe? Ele é um óleo reparador levíssimo. E eu tô usando bastante agora. Gente, ó. O brilho que vai dando já no cabelo. Diminui o frizz também, porque quem é loira, né? Quem fez luzes, gente, precisa, assim, acostumar com o frizz. Porque não tem que fazer. É uma coisa natural, tá? Então, a gente vai fazendo de tudo aí pra diminuir. Conforme vai passando o tempo, a gente vai cuidando. Vai melhorando, né? Então, tem que cuidar. Eu passo sempre o óleo reparador de 2 a 3 vezes no dia. Eu normalmente passo de manhã e à noite. Ou, às vezes, eu passo à tarde também, tá? Então, depende. Eu sempre deixo comigo, porque às vezes tô saindo na correria, aí eu tenho na bolsa, aí eu já passo no carro mesmo. É uma maravilha, gente. E, ó, cabelo é outro. Eu coloquei aqui na cama, tá um solzinho entrando aqui, só pra mostrar pra vocês, gente, ó, o sutiã que eu falei pra vocês, esse daqui é da Shein. Eu vou deixar o link, o ID, aqui na descrição pra quem quiser, tá? Gente, é muito gostoso, muito confortável, eu amo esse tecido. Aí ele vem no branco, no preto, é um kit, no preto e nesse bege também, vem 3. E atrás, ó como que é, gente, tem abertura. Ele é bem fininho, ó, vocês estão vendo? Ele é bem fininho e ele tem um ganchinho também. E eu gosto por conta dessa alcinha aqui, ó, porque a alcinha é bem fininha. Então, ela é ótima pra usar com blusinha. Às vezes, a blusinha de alcinha também. É um pouquinho mais fininha também o vestido. Enfim, fica muito confortável. Tem bojo, ó.
Tem bojo também. Deixa eu ver se dá pra tirar o bojo. Eu acho que não, gente. Deixa eu ver. Não. Não dá pra tirar o bojo. Mas o que eu mais gosto desse tipo de sutiã é o tecido. Não aperta, sabe? Não tem aqueles ganchinhos embaixo. É tamanho único, tá? É um kit. Eu não lembro qual foi o valor que eu paguei, mas vem três. O branco é lindo também, ó. Lindo, lindo, lindo. E o melhor é o tecido, gente, que é muito confortável. Muito confortável. Eu estava precisando e eu amo essa alcinha. Fica muito bonito no corpo. E dá pra usar com tudo, né? Ai, gente, eu amei. Amei, amei, amei. É tamanho único. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming. Eu já fiz tanta coisa, gente. Fui resolver coisa de obra. Fui levar os cachorros tomar banho. Aí agora eu passei no mercado porque eu preciso comprar as coisas, que amanhã a gente vai receber um casal de amigos, né, que eu comentei com vocês. E eu tô pensando em fazer uma sobremesa, na verdade eu vou fazer. Aí eu tava vendo aqui os chocolates, porque eu vou fazer aquele bombom de travessa, sabe, de morango. E eu vou precisar de um chocolate. Aí só tem a marca Lacta e Nestlé. Eu vou levar esse daqui mesmo, gente. Ó, eu queria o meio amargo, mas não tem, então vou levar esse. Eu vim no Sam's Club e eu já peguei essa gominha aqui, ó, que tava na promoção. Pra eu encher meu potinho lá em casa. Uma perdição vir aqui no Sam's Club, porque sempre tem promoção. Eu sempre acho em promoção diferente, sabe? Esse M&M's aqui, olha, é R$14,98. Esse daqui é de chocolate. Aí aqui de cima, de amendoim, que é gostoso também, tá por R$7,97. Eu vou fazer o quê? Eu vou levar um pra mim com o Matheus. Acho que eu vou levar dois, porque compensa, né? Ó, o preço de um, dá pra levar dois. Então vou levar dois desse daqui. Vou aproveitar pegar algumas coisinhas também. Eu vou levar essa torrada aqui, gente, da Balduco. E tá saindo 7,18. Aquela dali é multigrãos, acho que eu prefiro. Essa daqui, ó. Uma delícia, gente. Eu amo torradinha. Fazer um ovinho, sabe? Com requeijão também fica muito gostoso. Olha que legal, gente. Esse molho de tomate com pedaços da Heinz, ele tem 1 kg, R$11,48. Vocês acham que tá com preço bom? Comentem aí pra mim. Tem esse daqui também da Pomarola, R$14,98. Da Heinz tá mais em conta. Mas eu vou ver um outro pra fazer o molho com a salsicha, né? Pro nosso cachorro quente. Vou levar esse daqui, gente, ó, esse tomate aqui, ó, esse molho. Vem dois, tá? R$17,90. Ainda para o doce, pensando no doce, vou levar um creme de leite também, que vai precisar. Na verdade, eu vou ter que pegar dois, né? Aí eu vou levar um desse e vou levar um desse daqui mesmo pro ganache, que eu vou fazer o ganache também, né? Aí não dá pra abrir essa lata aqui na metade. Acho que vem mais do que a pequena. Deixa eu ver, 200 gramas. E essa daqui é 300, é maior. Então, vou levar essa daqui mesmo. Que daí fica um pro creme, né? De morango. E um pro ganache. Então, dois cremes de leite. E vou levar também uma lata de leite moça. Vou pegar da moça mesmo, gente, que é só uma lata. Então, vou pegar essa daqui. E tá R$8,98. Piracanjuba tá mais barato, R$5,48. Mas eu vou levar esse daqui mesmo. E vou aproveitar também pegar um suco de uva. Esse daqui, ó. 1,5 litro, gente. Suco de uva tinto integral. 1,5 litro, R$18,98. Tá com preço bom, né? O restante tá tudo 20 e pouco, ó. 21, 23. Então vou pegar esse daqui mesmo. Tava procurando morango, não encontrei, gente, vocês acreditam? Vamos ver se eu acho em outro lugar. Se eu não achar, aí eu vou pegar uva mesmo. Aí eu faço com uva, que fica gostoso também. Mas eu tô com vontade de comer com morango, gente. Aí eu vou pegar agora, ó, esse iogurte aqui da Nestlé. Tá R$1,98. Tá com um preço muito bom, porque o valor dele é 3 e pouco, gente. Vou levar
reservar uma batata, a gente, dessa daqui, ó, R$19,98. Preço bom, 1 quilo. Agora eu vou pegar a salsicha. Acho que é o último item, gente. Tem essa daqui, ó, salsicha hot dog da Sadia. Vou levar essa daqui, acho. Tem esse daqui também, mas acho que eu prefiro esse. Esse daqui vem algum, quantas unidades? 10 unidades. Acho que eu vou levar 2 pacotinhos. Só pra desencargo mesmo. Estava quase esquecendo, gente. Estava indo pro caixa, lembrei da batata palha. Aí tem a extra fina e tem a tradicional também. Aí eu tô na dúvida de qual eu levo. Ambas são da mesma marca. Só muda o valor. Porque essa daqui é R$24,98. Mas vem bastante, vem 400 e pouco, ó, 425 gramas. Essa daqui é extra fina, sai R$16,98. Tô pensando qual que fica mais gostoso com o hot dog. Decidi, gente, vou levar a extra fina mesmo. Eu gosto dessa daqui, apesar que a outra é gostosa também. Mas, né, por meio das dúvidas, vai essa daqui. Gente, deixa eu mostrar pra vocês já o valor que ficou total do mercado, ó. R$208,32. Peguei pouquinha coisa, tá, gente? O mercado tá caro mesmo, né? Mas peguei o essencial que tava faltando, que tava com preço bom também, que eu encontrei, né? Enfim, só o basiquinho mesmo. Só não consegui achar um morango. Mas aí eu passo em outro mercado e vejo se eu consigo. Mas eu peguei uva, porque se caso eu não achar o morango, né, aí tem a uva pra fazer. Can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. No, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you. Vim dar uma passadinha aqui na obra, gente, pra gravar pra vocês no diário de obra. Mas olha essa flor, gente, que coisa linda. As meninas comentaram no vídeo que eu perguntei qual era, mas eu não lembro o nome, eu esqueci. Mas nossa, gente, ela é tão linda. Olha isso. Com o sol batendo, que linda. Mas enfim, vamos agora ver como que está essa casa, né, pessoal? Tô muito ansiosa. Cada dia que passa, tá ficando mais bonita. Só pra mostrar pra vocês, tá, aqui do vlog também, pra vocês acompanharem o diário de obra. Porque nós estamos agora, gente, na etapa da laje. E ó, tá começando a cobrir essa laje. Cobrir assim, né? Falta muita coisa ainda, falta o concreto, mas enfim, tô fazendo os trâmites aí que tu precisa pra laje ficar cobertinha. Olha isso. Ai, que legal. Já passou um tempinho, gente. Já estou de pijama na frente da televisão. Acabei de tomar um banho. Eu saí do mercado, aí eu tive que passar em outro mercado, porque lá no Sam's Club eu não encontrei o morango. E eu precisava desse morango pra hoje, porque amanhã eu não ia conseguir sair de casa, não vou conseguir sair de casa, né, porque o Má vai trabalhar com carro, eu ia ficar sem carro também, então eu precisava pra hoje, pra fazer o doce amanhã. Eu vou fazer na parte da manhã, enfim, até na hora do almoço, pra ficar bem geladinho pra noite. E eu comprei a uva, mas, gente, eu gosto da uva da minha sogra, porque ela vende na banca dela, e a uva é, assim, docinha, sabe? Mas eu comprei uma bandejinha, porque a gente não ia conseguir pegar, né? Ia ser só no sábado, a gente vai lá na feira. Então, a gente não tinha como, né? Tive que procurar o morango também. Aí, eu passei em outro mercado, consegui encontrar o morango, gente, finalmente. Vamos ver amanhã como que vai estar esse morango, mas eu consegui comprar o morango. E eu tinha comprado daí a uva, né? Por desencargo mesmo, porque eu falei, se eu não encontrar o morango, eu tenho a uva, aí eu faço com a uva. Mas eu queria o morango e deu certo. Enfim, daí eu saí de lá, vim aqui em casa, fiquei na função de dona de casa, fui fazer janta, a gente jantou, aí o Max quis dar uma passadinha na casa dos pais dele, porque a gente não tinha visto eles ainda essa semana, né? Então a gente deu uma passadinha lá na casa do meu sogro com a minha sogra, ficamos um pouquinho com eles lá, em torno de uma horinha, aí a gente voltou, o Max tomou banho, já foi dormir. Eu fui tomar banho, gente, eu tô acabada, hoje o dia foi intenso, porque eu não mostrei praticamente nada pra vocês, porque não dava, eu fui resolver coisa de obra, sabe, fui fazer o pagamento, como eu comentei com vocês, tinha coisa pra resolver, fui
um monte de lugar para resolver coisa de obra também, mas pelo menos consegui mostrar a obra para vocês um pouquinho, consegui ir lá gravar, né, pro diário de obra, consegui ir lá ver também que eu estava ansiosa, consegui passar na obra, consegui passar no mercado, enfim, fiz bastante coisa hoje. Mas enfim, agora estou aqui no meu momento dorameira, porque eu vou tirar para assistir o restinho do segundo episódio de uma série que eu comecei, e eu vou mostrar pra vocês, gente, desse dorama, que eu já gostei. Teve várias seguidoras que indicaram pra mim lá no Instagram, e eu vou começar a assistir. E eu já terminei, eu nem mostrei pra vocês porque não deu tempo, gente, eu maratonei, e eu já terminei também vários doramas, né? Um deles é o Rainha das Lágrimas, que, gente, assim, assistam. É muito bom, eu gostei bastante. Eu tenho vários, né, favoritos, mas eu gostei bastante daquele Rainha das Lágrimas também. É bem emocionante mesmo, você realmente vira a Rainha das Lágrimas, porque você chora demais. Mas enfim, eu tô assistindo esse e eu tô achando bem legal. Esse é o dorama que eu comecei a assistir, gente. Várias seguidoras já tinham me indicado, celebrity, acho que é assim que fala, enfim, é celebridade, né? É muito legal, comecei a assistir ontem. Aí eu parei de assistir um episódio, eu tô assistindo um episódio por dia, porque eu não tô aguentando de canseira. Então, falta 32 minutos pra terminar o segundo episódio, aí eu vou assistir e já vou dormir. Então, eu tô gostando bastante, gente. Nossa, muito legal, gostei bastante. Aconteceu bastante coisa no primeiro episódio, sabe? Ele é bem intrigante. Pra quem gosta de dorama, assim, diferentão mesmo, sabe? Bem atualizado. Esse daí não é pelo... Assim, não sei, tá? Eu comecei agora, mas pelo que eu entendi, é um dorama bem atualizado, assim, fala sobre redes sociais. Enfim, é isso que eu entendi até agora. Então, gostei. Eu não estava dando muita coisa nele, não, mas, assim, primeiro episódio já gostei. Bom, meus amores, já vou me despedir por aqui. Muito obrigada pela companhia. Se você gostou do vídeo, por favor, não esquece de deixar seu like, que é muito importante para ajudar na divulgação do canal. Já se inscreve no canal também, para você não perder nenhum vídeo. Vou postar em breve para vocês mais um diário de obra. Vou continuar postando vlogs para vocês, tá? E comente aqui se vocês estão gostando dos vídeos 3 vezes na semana, o que vocês estão achando, quais vídeos vocês querem aqui no canal também, tá? Que é muito bom para ajudar, né? Porque às vezes dá aquele branco de conteúdo, então pode ajudar também de várias formas a gente gravar mais vídeo para vocês. Então é isso, gente, muito obrigada pela companhia, um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!